Real quick. Vamos lá mais uma vez. Pai, Jesus, em nome I thank de Jesus, eu te tonight. agradeço pela oportunidade de estar aqui esta noite. E eu me rendo a ti. I ask you to speak through me eu peço que o Senhor fale através de mim. And to teach me. E que o Senhor ensine através de mim. E eu peço que o Senhor transforme tonight. as vidas nesta noite. Eu, eu peço que o Senhor nos proteja com a sua armadura, And especially my interpreter. especialmente a intérprete, And I thank you for it in Jesus name. e eu te louvo e te agradeço, em nome de Jesus, Amen. amém, And now, in the name of Jesus, e agora em nome de Jesus, I take authority over every eu tomo evil autoridade contra qualquer espírito maligno, que venha in interferir nesta noite de qualquer forma, bound, e eu declaro e comando que esteja amarrado, I forbid you from functioning in e te proíbo any way tonight. de funcionar de qualquer forma neste lugar esta noite. In Jesus name. Em nome de Jesus. Amém. Amen. Amen. To to Eu quero falar com vocês esta noite acerca de um problema muito comum que muitas pessoas não têm ideia. O Lord drew this to um, my husband and, and my attention a few years back o senhor trouxe isso a atenção a minha atenção e a do meu esposo ao, um tempo atrás Now daniel and i live in the northern part of the state of arkansas in the mountains e daniel e eu nós vivemos na área norte na região norte do estado de arkansas we live out in the country on a cattle ranch nós moramos num rancho de gado no interior das na área montanhosa do estado. And we live in a valley with mountains on three sides. E ali é um vale e tem três montanhas uh, nos três lados da região. And our home is on one side of the valley, up against the mountain. A nossa casa fica em um lado uh, encostada à montanha. And the building with our office is across the valley and halfway up the mountain on the opposite side e o prédio que com o nosso escritório fica no lado oposto da, daquele vale nas montanhas mais ou menos na parte da metade assim subindo a montanha. now i tend to go to bed earlier in the evening and i get up very early in the morning usually around about four o'clock e normalmente eu vou para a cama bem cedo eu durmo bem cedo e acordo também bem cedo por volta das quatro da manhã But daniel never goes to bed until about two or three in the morning and then he sleeps in later. mas o daniel o daniel ele nunca dorme cedo É normalmente por volta das duas três da manhã e sempre acorda mais tarde so on this particular night nesta noite em particular about Two o'clock in the morning. Por volta de duas da manhã. Daniel decided to go up to the office. O Daniel decidiu subir em direção ao escritório subindo a montanha. was in the winter. E isso era a época do inverno. And it was cold estava with snow muito frio, on the ground. neve na terra, no solo. Now you also need to understand. Também vocês precisam entender uma coisa. That The entrance to the valley, a entrada do vale, is more than a half a mile away from where our home is. Fica mais ou menos a meia milha de onde fica a nossa casa. And we lock the gate to the entrance to the valley at night so nobody comes in at night. Então nós trancamos aquele portão que dá o exterior do vale do nosso rancho, para que ninguém entre durante a noite. particular night, nessa noite em específico, Daniel left our home, Daniel saiu de casa, and walked across the valley e atravessou esse vale, and started to go up the driveway to the a subir a estrada em direção ao escritório. And suddenly, he saw to his left-hand side sitting on a huge rock that's there a young man e repentinamente ele viu no lado esquerdo dele sentado em cima de uma rocha de uma pedra que tá eles fica ali mesmo um jovem um rapaz jovem the man was dressed normally uh. in western clothes e esse já esse rapaz estava vestido se vestia assim comumente como nós aqui do da parte do ocidente And he was sitting on the rock, ele estava ali sentado naquela rocha com um caderno em mãos e ele estava ali escrevendo naquele caderno. Now, Daniel was very surprised e o Daniel estava muito chocado com isso we're way out in the country, porque ali estávamos nós totalmente afastados no interior do estado no one comes back in on the property especially in the middle of the night e ninguém se, se, se coloca ali na propriedade principalmente no período da noite. Show. Daniel went over to the young man. Então o Daniel partiu ali em direção àquele rapaz. Him, e ele disse ao, ao rapaz. Very não falou de uma maneira muito gentil não. Said, you doing ele perguntou: "O que você está fazendo aqui?" The young man never looked up. E o rapaz nunca, nem ao menos, olhou, se dirigiu a ele. He just kept in his book. Ele simplesmente continuou escrevendo naquele caderno. E, finalmente, ele disse, estou in escrevendo my book. no meu caderno. And said, well, I can see that. E o Daniel disse, bom, eu consegui perceber isso. O que é que você está escrevendo no seu caderno? E o rapaz disse, e o rapaz disse I am writing every word that you speak everything that you do and every thought that you think Eu estou escrevendo tudo todas as palavras que você diz tudo o que você faz e todos os pensamentos que passam pela sua mente Daniel thought about that for a minute and he said oh are you an angel então Daniel parou e pensou por um momento: "Ah, oh, você é um anjo?" And the young man: said, "Yes, I am an angel of God most High." E o rapaz disse: "Sim, eu sou um anjo do Deus Altíssimo. He said, And I keep a record e eu mantenho um, uh, um histórico, um record of everything in your life, de tudo o que acontece na sua vida. Everything that you do, tudo o que você faz." Everything that you say, tudo que você diz, and every thought that you think. E todos os pensamentos que você pensa. And then the angel motioned across the driveway to the other side. Então o anjo é, levantou o braço e apontou pro outro lado ali da estrada, da entrada. And he said, "Do you know who those two are over there?" E ele perguntou, "Você sabe quem são aqueles dois ali?" And Daniel looked. E o Daniel olhou. And there were two men standing over there. E havia dois homens de pé ali do outro lado. Both of them dressed in black. Ambos estavam vestidos todo de preto. And each one had a notebook in their hand. Cada um tinha também um caderno em suas mãos. And they were writing. In their books. e eles estavam ali escrevendo em seus cadernos. And Daniel turned back to the angel and he said, "No, I've never seen them before." Então ele se dirigiu ao anjo e falou, "Não, eu nunca os vi antes." And the angel said, "Those are servants of Satan." Então o anjo respondeu, "Aqueles são servos de Satanás." And they are writing down everything that you do and every word. You e eles estão ali escrevendo tudo que você faz e todas as palavras que você diz. Mas eles não estão anotando o que você pensa porque eles não podem ler a sua mente. And the angel said they are just waiting e o anjo disse: eles estão simplesmente esperando para você, o momento que você fizer ou falar algo errado. And when you do. E quando você o fizer. They take their record in their books. Ali eles vão e tiram aquele histórico do caderno deles. Up to their master Satan. Levam aquilo até o mestre dele Satanás. And Satan takes the record of what you have said or done. E ali então Satanás agora toma posse do recorde do que você já falou e do que você já fez. That is wrong. Que foi errado and he petitions god to bring destruction into your life e então ele vai diante de deus e faz uma petição para a destruição da sua vida two the e então o daniel olhou para aqueles dois homens que estavam ao seu lado e foi dirigir-se ao anjo And the angel was gone. E o anjo havia desaparecido. And then he looked back to ele where ele the two men were, Onde estavam os dois homens? And they were gone. E eles também haviam desaparecido. And once again, he was alone. Uma vez e novamente ele estava sozinho. But as Daniel finished walking up to the office, quando Daniel terminou chegou ali no escritório, he realized we are never alone. Ele percebeu uma coisa, nós nunca estamos sozinhos. Você never nunca alone. está sozinho. You cannot hide anything. Você não consegue esconder nada. You might hide it from other people, Talvez você consiga esconder algo de outras pessoas, but you cannot hide it from God mas é impossível esconder qualquer coisa de Deus and e os anjos dele. And can you hide e what também you não é possível esconder o que você diz From Satan. Não é possível esconder qualquer ato ou qualquer palavra de Satanás. Portanto, agora vamos abrir nossas Bíblias em Apocalipse 20. Revelation 20 and Verso 12. And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened, and another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged according to their works by the things which were written in the books. Vi também os mortos, grandes e pequenos, em pé diante do trono e livros foram abertos. Outro livro foi aberto, o livro da vida. Os mortos foram julgados de acordo com o que tinham feito, segundo o que estava registrado nos livros. See, God's word is clear. Veja bem, a palavra de Deus é bem clara. Tudo o que você disser, fizer ou pensar, Será re registrado no livro. Isso é verdade para todos os seres humanos no mundo inteiro. But God is not the only one that keeps Porém, Deus não é o único que mantém esses registros. Satan's kingdom does also. O reinado de Satanás também mantém um registro. E, na verdade, o Senhor também mostrou ao meu esposo através de uma visão apenas duas semanas atrás Satan has a huge book, que Satanás possui um livro imenso e é chamado Esse livro se chama o livro das acusações. E naquele livro is está escrito um acurado Record, um registro exato of everything de tudo that you say que você or do ou fizer that is wrong que foi incorreto because satan wants to be able to accuse you before god porque satanás deseja acusar a sua vida perante deus Now let's turn to revelation chapter 12 vamos abrir agora em apocalipse capítulo 12 And verse 10. Verse 10. Then I heard a loud voice saying in heaven, Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come, for the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. Então ouvi uma forte voz dos céus que dizia: Agora veio a salvação, o poder e o reino do nosso Deus e a autoridade do seu Cristo, pois foi lançado fora o acusador dos nossos irmãos, que os acusa diante do nosso Deus dia e noite. Now, I Eu não sei por mas por muitos anos eu pensava que Satanás levantava mentira contra as nossas vidas perante Deus But that's not true. mas não é verdade there are no lies spoken in God's courtroom. não é permitido nenhuma mentira no tribunal de Deus não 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 tem nenhum motivo para isso porque Deus saberia que é uma mentira imediatamente e a infelizmente Satanás possui muitas e inúmeras coisas para nos acusar. Porque, irmãos e irmãs, nós vivemos de maneira muito descuidada. Deixe-me dar um exemplo da da minha própria vida. Há alguns anos atrás, Alguns anos atrás, Daniel, and I were involved in a project, Daniel e eu nos envolvemos em um projeto where we were working with some people to try and put my first book into a full-length movie. E nós estávamos trabalhando com equipe para transformar o meu primeiro livro que eu lancei em um filme to go de longa-metragem, the Para ser rodado nos cinemas. And Daniel and I were in the office one day. E nós estávamos ali no escritório, eu e meu marido. And we were discussing all of the many problems that we were having with this project. E ali nós estávamos conversando, e dialogando acerca de todos os problemas que nós estávamos enfrentando relacionado com esse projeto. And finally I said to Daniel, E finalmente eu disse ao Daniel. You know, I really Am not eager to get this book into a movie. Sabe de uma coisa? eu não estou muito, não tenho muita vontade de colocar, fazer esse livro, desse livro um filme. know the movie theaters. Porque eu sei que uma vez que esse filme for passado nas telas de cinema, that all of the people out there who come against me continually então, todas aquelas pessoas que estão continuamente me atacando, essas pessoas vão ser convocadas em todo tipo de programa televisionado e tudo quanto é tipo de entrevistas para poderem ali vomitar aquelas mentiras sobre mim. Estas são as pessoas que estão escritando suas sobre mim. All over the internet essas pessoas elas já estão escrevendo inúmeras mentiras sobre a minha vida na internet and daniel was quiet for a few moments. então por um momento daniel ficou quieto and suddenly he became very angry e de repente ele ficou muito irado and he said, Rebecca, e ele disse Rebecca how many times have i told you not to make Negative statements Quantas vezes eu já te falei para você não fazer afirmações negativas como essa? Well, e eu falei: Bom, eu não, realmente não acho que isso foi uma, uma afirmativa ou uma frase negativa. Eu acho que eu simplesmente falei a verdade do que pode acontecer. And Daniel said, no, you didn't. E o Daniel respondeu: Não, você não fez isso because e por causa do que você fez agora just your before throne Satanás acabou de pegar esse pecado seu e acusá-lo diante de Deus no trono dele e ele foi lá fazer essa petição to bring three months desastre disaster. Into our lives. de três meses de um desastre econômico na nossa vida financeira and God his e deus é, aceitou essa petição e o Daniel ficou tão nervoso que ele levantou-se e saiu do escritório well, by then, I was angry e naquele momento eu também fiquei bem nervosa mas finalmente eu me acalmei e eu me ajoelhei me prostrei ali and I asked the Lord, e pedi ao Senhor I said, please, was that a statement? pai, eu te peço, por favor eu acabei de fazer uma falar algo negativo eu achei que eu simplesmente estava falando algo que é um fato e o Senhor disse não e Deus disse não. He said you assumed. Você assumiu that I would allow your enemies to do certain things. Que eu iria permitir os seus inimigos fazerem certas coisas contra você. And you never sought me for my will. Você nunca nem ao menos buscou a minha vontade acerca desse assunto. E ele disse por causa disso: eu tive que permitir por causa disso que Satanás tenha acesso a um momento de destruição na sua vida. Veja bem o que você precisa entender. is that god's kingdom is like a huge courtroom. satan can't do anything here on earth without asking god's permission satan has to operate within the rules that god has written in his book the bible. Satanás tem que operar dentro das regras que o Senhor estabeleceu através da palavra dele. You need to be aware of that. E todos nós temos que estar conscientes disso. And so, Eu me ajoelhei naquele momento, pedi a Deus que ele me perdoasse. And I asked for his mercy, Pedi a Deus pela misericórdia dele. I asked him to lift that curse. Off of our finances, e pedi também que ele retirasse aquela maldição das nossas finanças, But porém nada aconteceu. Over the next two days, nos, nos próximos nos dois dias seguintes, our as nossas finanças ficaram em ruínas. e ao final daquela semana nós não tínhamos mais dinheiro nenhum. Não tínhamos dinheiro nem para comida. We had no money for gas. Não tính, tínhamos dinheiro para gasolina. It was the first Era o primeiro dia do mês. Our bills were due. Nossas contas estavam vencendo. And I had no money to pay our bills. E eu não tinha, nós não tínhamos dinheiro para pagar nossas contas. We were in a terrible situation. E nós estávamos numa situação terrível. For two weeks. Por duas semanas. I repented. Eu me arrependi. Over and over and over again. Uma vez e duas e três e mais. There's no need to repent more than once. Nós não precisamos nos arrepender mais do que uma vez. But you know as well as I do when Mas... you get in that situation you do. Mas você sabe tão bem quanto eu, que quando você está numa situação assim, você faz o que tem que fazer. I did everything that I knew to do. Eu fiz tudo que eu podia ter feito naquele momento para tentar quebrar aquela maldição sobre as nossas Finanças e nada deu certo finalmente eu comecei a pensar well you know my husband the spiritual head eu comecei a pensar bom então o meu esposo ele é o cabeça espiritual do nosso lar. So maybe if Daniel would pray, talvez se o Daniel orar, that his prayer would carry more weight with God than my prayers were. Talvez a oração dele tenha mais peso perante Deus do que a minha oração foi. So I went to então eu cheguei e falei com Daniel. And I quoted to him from Hebrews chapter 4 e citei a passagem de Hebreus 4 para ele. Which mercy and help in our time of need. Que diz que portanto nós devemos nos achegar a Deus com ousadia, clamando por misericórdia nas nossas nos tempos de necessidade. Said, então eu disse Daniel, Vamos confessar, eu disse para o Daniel. I have eu me arrependi. Eu pedi a Deus por perdão. Eu fiz tudo o que eu podia ter feito. And works. E nada deu certo. We're in a e nós estamos numa situação terrível. If this Se isso continuar dessa maneira, we could lose everything. nós poderíamos perder tudo. E Daniel disse: Eu sei. I don't think it's working. Daniel GC, eu sei. And um, so I quoted to Daniel that scripture. Então eu citei aquela passagem da Bíblia o Daniel. And I said, look. E eu disse, veja bem. Would you go before God's throne of grace? Será que você não poderia se dirigir a Deus perante o trono dele de graça? Explain to him. Explique a ele. I have confessed eu confessei. I have repented. Eu me arrependi. I have asked his forgiveness. Eu pedi perdão. And then for God's mercy. E vai, e peça pela graça, pela misericórdia. The de Deus. way his word tells us to. Do mesmo jeito que a palavra dele nos ordena a fazer. And Daniel said, well, I'll think about it. Então Daniel disse: bem, eu vou pensar sobre isso. The next morning, when Na I manhã got seguinte, up, quando eu me levantei. Daniel was still awake. O Daniel ainda estava acordado. He was pacing the floor. E ele estava andando de um lado para o outro ali. He was terribly upset. E ele estava terrivelmente transtornado. And he said, Rebecca, e ele disse: Rebecca, nunca mais me peça para ir perante o trono de Deus novamente. E essa foi a pior coisa que eu podia ter feito. I said, "Whoa, wait a minute." E eu disse, "Wow, peraí." God's word tells us to go before His throne of grace. A palavra de Deus nos ensina a ir perante Deus, perante o trono de graça dele. What happened? O que aconteceu? He said, "Well, I." Ele disse, bem, eu me ajoelhei E eu pedi ao Senhor que me permitisse aproximar-se do, do seu trono de graça e pedir a ele socorro ele disse, E imediatamente fui transportado em espírito para o tribunal de Deus e ele disse, as I throne Enquanto eu estava ali, ajoelhado perante o trono de Deus, orando. de repente, walking Satanás entrou caminhando pelo, pelo tribunal, interrupted my interrompeu a minha oração. E ele disse, Deus. You cannot give your mercy to Daniel Você não pode oferecer a sua misericórdia o Daniel e para Rebekah. will E eu vou te provar agora pela tua palavra por que, que tem que ser assim. And then então, Satan began A citar diretamente da palavra. You see, Satan has the whole Bible memorized. Veja bem, Satanás sabe toda a palavra, toda a Bíblia de Deus de cor. Ele conhece a Bíblia melhor do que vocês. And Satan began to quote. E Satanás começou a citar. And he said, Lord, e ele disse: Senhor, when your son earth, quando o seu filho Jesus estava aqui na Terra, ele disse. This is in Matthew chapter twelve, verses thirty-six 12, and thirty-seven. Verses thirty-six and e thirty-seven. But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. E ali está em Mateus doze Mas eu digo que No dia do juízo, os homens haverão de dar conta de toda palavra inútil que tiverem falado, por, por, pois por suas palavras vocês serão absolvidos e por suas palavras serão condenados. E Satanás disse então, Deus, eu quero provar para você que o Daniel e a Rebecca são mentirosos. E a sua palavra diz, pai. Their words they shall be condemned. Que pelas palavras deles eles serão condenados. Then Satan quoted again. Então Satanás citou novamente. And this time from the book of James. Vez, de, da, do livro de Tiago. Chapter 1. Capítulo 1. Um, verse 8. Verso 8. 7 and 8. It says for, for let not that man suppose He will receive anything from the Lord, for he is a double-minded man, unstable in all his ways. E ali diz, não pense tal pessoa que receberá coisa alguma do Senhor, pois tem mente dividida e é instável em tudo o que faz. And Satan said once again. Então Satanás disse novamente. He said, God, I will prove to you. Vou te provar aqui Deus. That Daniel and Rebecca are double-minded. que o Daniel e a Rebeca são pessoas de mente dividida for your word says portanto a tua palavra diz they will not receive anything from you que eles não receberão nada de ti and that includes your mercy. isso inclui a sua misericórdia E then satan brought out his book então satanás retirou ali o seu livro with the record of what we had done over the past several months. O registro do que nós havíamos feito nos últimos meses. And he began to read. E ele começou a ler. And he said on such and such a date, E ele mencionou no dia tal e tal, Daniel promised so and so that he would send him flyers for an upcoming event. That we were going to have in our ministry. Ele prometeu ali naquele tempo a uma pessoa que ele iria enviar alguns panfletos para um evento que estava a acontecer. And Satan said, Those flyers have never been sent. E Satanás disse, aqueles panfletos nunca foram enviados. Well, não, eles hadn't been made yet. Bem, claro que não, porque eles não foram nem produzidos. The event was in the future, it had not yet happened. Porque o evento estaria para acontecer no futuro, ainda não, ter, não tinha acontecido. And we had not yet had time to design the flyers and get them made up. Nós não tínhamos tido tempo ainda para montar aquele panfleto e mandar produzir. But you see, Daniel, had promised several people that he would send them flyers mas veja bem Daniel prometeu a várias pessoas que ele enviaria esses panfletos a elas but he didn't say when ele só não disse quando i had no idea eu não fazia ideia if you say that you're going to do something que quando nós dizemos que vamos fazer alguma coisa e não dizemos quando iremos fazê-lo day se não fizermos naquele exato momento Satan can satanás pode nos acusar de mentira se você prometer fazer alguma coisa and you don't do it, e você não fizer ou até se você não fizer no momento que você disse que faria Then Satan can accuse you of lying and being então Satanás pode acusá-lo de mentira e de ter uma mente dividida and Satan continued to read from his book. então Satanás continuou a ler do livro dele and he said, On such and such a day, e ele disse no dia tal e tal Daniel, and Rebecca were in the office, o Daniel e Rebeca estavam ali no escritório e eles disseram nós devemos fazer isso e isso e eles disseram ali, nós precisamos fazer tal tal coisa. And God, they didn't do it until two weeks later. E Deus, eles não fizeram aquilo até duas semanas depois. Therefore, they lied. Portanto, eles mentiram. Well, when Daniel and I discussed things that we felt we must do, bem, quando eu e o Daniel nós conversamos acerca de algo que precisamos fazer, we always assumed nós sempre assumíamos que nós faríamos aquilo que nós nos dispusemos quando nós tivéssemos tempo. See, and sisters, we are so careless of how we speak. Portanto, irmãos e irmãs, nós somos muito descuidados na forma com que nós falamos. We are so careless. Somos tão descuidados. Of how we do things na forma em que fazemos as coisas. Nós dizemos às pessoas que vamos fazer algo e nós nunca cumprimos aquilo. Isso é uma mentira. e Satan E Satanás vai pegar aquilo e levar aquilo perante o trono de Deus para te acusar. Dá para entender o que eu estou falando? Ok, muito bem. No wonder in the book of James. Então não é à toa que ali no livro de Tiago James wrote. Tiago escreveu. He said, "Do not say, 'Tomorrow I will go to such and such a city and do business.'" Não diga que amanhã iremos a tal cidade para fazer negócios. He said, "But rather say, 'If the Lord." wills. Mas ao invés diga se o Senhor permitir. Do you see? Dá para entender? Don't say tomorrow Não I'm going to do so and so. Amanhã eu vou fazer tal e tal coisa. You say if God will. Diga se Deus permitir. You don't know what's gonna você não come sabe tomorrow. o que vai acontecer amanhã. Você não sabe se alguma coisa vai acontecer que vai te impedir de fazer aquilo que você planejou. Muitos problemas acontecem nas nossas vidas porque não somos cuidadosos com as nossas palavras. And you are not careful to do what you say you're going to do. E Nos não temos o cuidado em fazer o que nós dissemos queríamos fazer. And Satan said, "So God, therefore então, Satanás, disse, You Deus, cannot give mercy to Daniel and Rebecca. O Senhor, não poderá liberar misericórdia a Daniel e Rebecca." And God said, "Well, Satan, my word does say those things." Então, Deus respondeu, Be veja bem, Satanás, realmente a minha palavra cita essas palavras, essas coisas que você mencionou. And that was the end for e ali, e ali acabou, foi o fim para o Daniel. He didn't stay any longer. Ele não pôde ficar mais ali. He left. Ele partiu. He got up. Ele levantou-se. E parou de orar. And he gave in to e ele cedeu ao desespero. Now listen to me. Então ouça-me agora. I am not perfect. Eu não sou perfeita. I can't be perfect. Eu não posso ser perfeita. And neither are you. E vocês também não são perfeitos. And if Satan can destroy me. Se Satanás pode me destruir, every time I do something wrong. Toda vez que eu fizer algo errado, even if I repent. Até mesmo se eu me arrepender daquilo for e pedir a Deus perdão, there is no hope. então não há esperança. It's over. Acabou. I'm going to be destroyed. Do you Vou see what, what I'm destruída? saying? Você tá o que eu estou is there anybody that does not understand what there I'm trying to say? Alguém que não entende o que eu estou falando? Okay. Muito bem. So I knew. God does not leave us helpless. Eu sabia então que Deus não nos deixa desesperançosos. Ele não nos deixou sem as nossas armas de guerra. But I also knew Eu também sabia. That the only argument against what Que o único argumento contra o que Satanás levantou é found in God's word está ali também na palavra de Deus. So I began to Portanto, eu comecei a buscar. For another whole week I searched God's word. Durante uma semana a mais eu continuei a procurar na palavra de Deus. And the longer I searched, quanto mais eu procurava, the more discouraged I got. mais desencorajada eu me sentia. I could give you a list of more than 20 scriptures. Eu poderia te passar hoje aqui uma lista de mais de 20 passagens bíblicas que estão relacionadas com as nossas palavras e o que nós dizemos porém a mais importante de todas essas passagens estão ali no está ali no livro de tiago em James chapter 3 Tiago capítulo 3 Beginning in verse 2. Começando no verse 2. For we all stumble in many things. If anyone does not stumble in word, he is a perfect man and also able to bridle the whole body. Indeed, we put bits in horses' mouths that they may obey us, and we turn their whole body. Look also at ships, although they are so large and are driven by fierce winds. They are turned by a very small rudder wherever the pilot desires. Even so, the tongue is a little member and boasts great things. See how great a forest a little fire kindles, and the tongue is a fire, a world of iniquity. The tongue is so set among our members that it defiles the whole body and sets on fire the course of nature. And is set on fire by hell 6. então ali em Tiago 2 a 6 diz todos tropeçamos de muitas maneiras se alguém não tropeça no falar tal homem é perfeito sendo também capaz de dominar todo o seu corpo quando colocamos freios na boca dos cavalos para que eles nos obedeçam podemos controlar o animal todo. Tomem também como exemplo os navios, embora sejam tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um leme muito pequeno conforme a vontade do piloto. Semelhantemente, a língua é um pequeno órgão do corpo, mas se vangloria de grandes coisas. Vejam como um grande bosque é incendiado por uma simples fagulha. Assim também é a língua. A língua é um fogo. É um mundo de iniquidade. Colocada entre os membros do nosso corpo, contamina as pessoas por inteiro, incendeia todo o curso de sua vida, sendo ela mesma incendiada pelo inferno. Well Finally, one morning I, I just kept reading through James over and over and over again. Bom, finalmente um dia pela manhã e ali eu me colocava lendo por todo o livro de Tiago, lia seguidas vezes. And finally one morning as I finished reading through James again, e um dia pela manhã enquanto eu estava para terminar de ler o livro de Tiago, the Lord spoke to me. O Senhor falou comigo. And he said to me, Child, you missed it. E ele me disse, minha filha, você não entendeu. E eu perguntei a Deus: não entendi o que, Senhor? Ele disse: você não entendeu a resposta. Eu disse: Senhor, por favor, qual é a resposta? você não conseguiu captar a resposta. Então eu perguntei: Senhor, por favor, qual é a resposta? Ele disse, leia James again tomorrow and I will show you. Amanhã leia Tiago novamente e eu vou te mostrar. So então until next day. Eu tive que esperar até o próximo dia. So the next day, no next seguinte, morning, pela manhã. I started Comecei a ler novamente. E I came to chapter 2. Quando cheguei no capítulo 2, verso 8. It says, If you really fulfill the royal law, you shall love your neighbor as yourself, you do well e que diz ali em Tiago 2:8, se vocês de fato obedecerem à lei do reino encontrada na escritura que diz: "Ame o seu próximo como a si mesmo", estarão agindo corretamente. That word "royal law" jumped out at me. Esse termo "a lei do reino" saltou das páginas para mim. "Royal law", a lei do reino. E eu perguntei... Deus, por que o Senhor colocou isso ali? A lei do reino. Você amará o seu próximo como a si mesmo. What is that? O que é isso? That's mercy. Isso é misericórdia. And the Lord said, Keep então o Senhor me disse... Continue a ler. And so I got to verse 12. Quando eu cheguei no versículo 12... And it says so speak and so do as those who will be judged by the law of liberty. Falem e ajam como quem vai ser julgado pela lei da liberdade. And I said, Lord, how can I speak and do so that I will be judged by the law of liberty? Então eu perguntei, Senhor, como é que eu posso agir e falar para que eu seja, ju seja julgada pela lei da liberdade? E o Senhor respondeu, se você viver pela lei do reino. E isso significa estender a misericórdia aos outros. Mas o próximo verso contém a resposta. For judgment is without mercy to the one who has shown no mercy. Now here it is, mercy triumphs over judgment. Então aqui está, versículo 13. Porque será exercido juízo sem misericórdia sobre quem não for misericordioso. Então aqui está, a misericórdia triunfa sobre o juízo. And the Lord spoke E o Senhor falou comigo naquele momento. And he said Satan's judgment against you is correct. Ele me disse o juízo de Satanás contra você está correto, é válido. É just. É justo. But, porém, he said if you live your life according to the royal law, porém se você viver sua vida de acordo com a lei do reino, Then in this kind of situation, numa situação como essas, my mercy, a minha misericórdia, can triumph, pode triunfar, over Satan's just judgment, sobre o juízo que é justo de Satanás. And I went before the Lord and I said, Lord. Então eu me coloquei ali diante de Deus e eu falei, Senhor. Eu acredito que eu verdadeiramente tenho vivido uma vida é, que tenta demonstrar misericórdia às pessoas ao meu redor. Se o senhor concorda, eu estou clamando, estou clamando que a sua misericórdia triunfe sobre esse julgamento de Satanás. And God said, It is so. E o Senhor disse, é verdade. E imediatamente, nossas finanças, nossas finanças deram um, um, uma volta por cima. Hallelujah. Aleluia. Now let me tell you another little story from our life to give you an example of this. Deixa eu te contar então mais uma história sobre a minha vida para te dar um exemplo sobre isso. As you know from my picture, I'm an animal lover. Como vocês sabem pela minha foto de hoje, eu amo os animais. I especially love cats. Principalmente os gatos. And Daniel and I have a little cat named Dusty. E Daniel e eu nós temos um gatinho chamado Dusty. I would love to travel with him, but my husband loves him too much and he won't let me take him with me. Eu a, a, adoraria viajar com esse meu gatinho, mas o meu esposo gosta demais dele. Ele não me deixa viajar com so ele. Esse aqui é o filho do Dusty, Michael. And he is with me here. Ele está comigo. <laughs> But Dusty is an expensive mas o Dusty ele é um animal assim meio caro. He's a purebred. He is a fawn Abyssinian. Ele é Ele tem um pedigree puro que de uma raça que ela citou agora. E ele é o, o animalzinho mais amável que a gente tem. Ele sempre quer o nosso colo ou ficar assim no nosso ombro. E every time we come in the house, he runs and ele jumps up. In our arms. E sempre que nós entramos em casa, ele vem correndo e pula e sobe no nosso ombro. And Ele coloca ali as pequenas garras dele em volta do nosso pescoço. And E aí ele faz aquele barulhinho de gatinho, de purr. gives E ele nos dá beijinhos e abracinhos de gatinho. But Dusty has one Porém, tem um pequeno problema sobre He, o Dusty. He wants to go outside. Ele gosta muito de sair de casa. Mas ali onde nós moramos, nós não podemos permitir que os nossos gatos saiam de casa. Porque, na floresta, nas montanhas, There are so many wild animals. Porque ali naquela região montanhosa, no meio das florestas, existem muitos animais selvagens. There are coyotes. Tem os coyotes. And bobcats. E os, uh, os gatos selvagens também. And cougars. E os uh, cougars. And an occasional black bear. De repente, às vezes até mesmo um, um urso. And these all think that cats are dessert. E todos esses animais que eu citei pensam que os gatinhos são sobremesa. And years ago, muitos anos atrás, when I was over in South Africa ministering, numa das minhas viagens uh, a ministério lá no sul da África, Dusty got out. O Dusty fugiu. But let me back up. Deixa eu voltar um pouquinho. Six months before Dusty got out. Seis meses antes dele ter feito isso. Now at the front of our property ali na frente da nossa propriedade is a dirt trail that goes steeply up the side of Existe uma trilha de terra que é bem íngreme e sobe ali pela montanha. You cannot drive a car up that trail. É impossível subir de carro ali naquela trilha. You can only drive a four-wheel drive pickup truck or an ATV. Só é possível subir aquela tri trilha para carros preparados para dirigir sobre trilha, como um four-wheel. Mas nas montanhas, na nossa área de Arkansas, há a pessoas que vivem que são chamadas called rednecks. Porém, ali na nossa região de Arkansas, de Arkansas, existem os famosos rednecks, que são como os, como os as, as interioranos. E, basicamente, isso significa que eles são muito rebeldes And they do not obey the law normalmente esse tipo de pessoa eles são muito rebeldes e eles não gostam de seguir a lei They hunt and they drink and they cook eles gostam de caçar eles gostam de beber e gostam de fazer metanfetamina também: e também são normalmente preguiçosos and they are too lazy to walk through the woods to hunt. E eles são preguiçosos demais para passar ali pela floresta para caçar. So they love to drive up that dirt trail in their pickup trucks. Portanto, eles sobem aquela trilha de terra ali com a pickup deles. And they carry their guns. Eles levam armas com eles. And they shoot At deer from the back of their truck. E ali, da parte de trás, da parte traseira da pickup eles é, atiram, eles é, miram contra os, uh, os veadinhos que ficam ali na região. But the problem is not very careful. O problema é que eles não são muito cuidadosos. And sometimes they shoot vezes. Our cattle instead of a deer. Eles acertam um gado nosso ao invés do, do veadinho. Now that is a big financial loss. E ali está um, uma grande perda financeira quando isso acontece. Então, so finalmente. A man bought all the property on the other side of that road. Finalmente, um homem, um certo homem comprou uma propriedade que fica do outro lado ali da montanha. And he contacted Daniel and I. Ele nos contatou o Daniel e eu. And he said according to the laws of the state of Arkansas. Ele nos disse de acordo com a lei do estado de Arkansas. We have the right to block off that dirt road nós temos o direito de bloquear aquela passagem, aquela trilha de terra he said, I have contacted the local county judge. eu já contatei o juiz do município And he is in ele está de acordo Would you like to block off the road. você gostaria que nós bloqueássemos aquela trilha And we said, yes, we'd love e nós respondemos, com certeza nós adoraríamos lost too many já perdemos muitas cabeças de gado com isso e assim nosso vizinho fez Portanto, esse nosso vizinho fez isso. Ele ali naquela trilha, na parte de cima e na parte de baixo, ele construiu um portão bem grandão de ferro. Well, in that area got Bom, esses rednecks ficaram furiosos. And in that area, is to e naquela região, todo mundo é parente de todo mundo ali and so these men went to the county judge. então esses homens foram perante o juiz do município. and they told him that if disse, he did not re change his ruling and they disseram ao juiz se você não mudar essa, a, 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 o seu acordo que eles would see to it he was voted out of office. Que nós, farei, de alguma forma, daremos um jeito para que você seja eliminado do seu cargo de juiz. And so the judge down, então, o juiz voltou atrás. And his mudou aquela aquele acordo. So we had to take the nós tivemos down. que tirar o portão da trilha. E um daqueles homens, vamos chamá-lo de senhor W. Por algum motivo, ele... And his friends blamed Daniel and I for putting up those gates. Por algum, alguma maneira, por algum motivo, decidiram que era culpa minha e do Daniel de, daquele portão ter sido colocado ali na entrada. And they began to do everything that they could to create trouble for us. E eles começaram a fazer tudo que podiam fazer para nos causar problemas. They killed our cattle. Mataram cabeças de gado nossas. They destroyed our fences destruíram nossas cercas causaram danos de milhares de dólares na nossa propriedade And finally, finalmente he our lives. eles nos ameaçou ameaçou a nossa própria vida em front of the deputy sheriff, he threatened to kill us. bem ali na frente do próprio é, xerife da região eles nos ameaçaram de nos matar Now, the deputy sheriff advised Daniel and I to file charges against Mr. W. Então, vendo isso, o xerife nos aconselhou a processar essa, esse, esse homem por causa dessas ameaças. Because if you threaten someone's life, se você ameaça a vida de uma pessoa, Você pode ser por um ano. well we were struggling with this principle of the royal law right then and we prayed about it Oramos acerca disso. and we thought about it Pensamos bem. and we decided to live by the royal law e decidimos viver de acordo com a lei do reino And we did not bring charges against Mr. W e não levantamos nenhuma acusação contra aquele homem, o senhor W, para que ele fosse preso enjaulado. Okay. Six months later Ok. bem seis meses depois, Dusty, got out. Dusty fugiu. I was in South Africa. E lá estava eu, na África do Sul. Daniel was terribly upset. E o Daniel estava arrasado. All night long he walked the mountains and the forest calling for Dusty. Ele andando rondando a região chamando pelo Dusty. Ele times in South Africa. até mesmo me ligou me chamou mais de 12 vezes por telefone lá na áfrica do sul não quero nem pensar como foi a nossa conta de telefone naquela época and finally, early the next morning finalmente logo cedo na manhã seguinte Daniel got a picture of Daniel pegou uma foto do Dusty e to go And knock on the doors of our neighbors e ele decidiu, com a foto, bater de porta em porta na nossa vizinhança para ver se alguém, por acaso, teria visto o Dusty. Porque so ele estava tão assustado que o Dusty tinha sido comido. Bem, a primeira pessoa que ele entrou foi a mulher que nos entrega o nosso mail Bom, a primeira pessoa com que ele conversou foi a moça que entrega as nossas correspondências. And she said, yes, I just saw that cat. E ela falou: "Sim, sim, eu acabei de ver esse gato." She said, that's the strangest thing I've ever seen. E foi a coisa mais estranha que eu já vi na vida. Said, all away up At the top of the mountain at Mr. W's place. Ele tá lá em cima na casa daquele homem no topo da montanha, o Senhor W. Of course. Claro. Of all the places Dusty could go, que ele poderia ter ido, he had to go to Mr. W's ele place. ele poderia ter ido, tinha que ter ido para a casa do Senhor W. That's more than a mile away. É mais de uma milha de distância. She dog. E ela completou, ele estava ali na, na parte da frente do quintal do Sr. W brincando com o cachorrinho dele. Dusty O Dusty sempre brinca com os nossos cachorrinhos. She said, and Mr. W came out. Ela disse, então, olha, o Sr. W saiu shotgun, e ele estava com sua arma na mão e at ele Dusty, atirou contra o Dusty para tentar matá-lo. Mas ele não conseguiu acertar. Said, ever e ela seen. disse, foi a coisa mais estranha que eu já vi. O gato não se assustado com o barulho e fugiu. O gato nem ao menos ficou assustado com o barulho, tentou sair correndo. Instead, he ran to Mr. W and jumped up in his arms. Ao invés disso, ele foi correndo em direção ao Sr. W e pulou no colo dele. And Mr. W was so shocked he dropped his shotgun and caught Dusty. E o Sr. W ficou tão sem reação que ele derrubou a arma, colocou a arma no chão e pegou o gatinho. Então, o Dusty foi ali, deu uns abracinhos de gatinho, colocou sua mãozinha voz do pe... em volta do pescoço do Sr. W. And purrs and kitty e fez kisses. os barulhinhos dele começou a dar beijinhos nele. E o Sr. W ficou tão surpreso com aquela reação que ele levou o gatinho para dentro de casa. Então, so Daniel disse, esse é o fim Dusty. Então, Daniel pensou. Pronto, acabou. Disse, não, o Dusty. E eu disse não, não é. Dusty is our cat. O Dusty é o nosso gatinho. God gave him to us. Ele, o Senhor, nos deu esse gato. go. To Mr. W. Você vai lá e fala com o Sr. W. I'm in South Africa. Eu, ali estava eu lá na África do Sul. I can't go. Eu não posso ir para lá. But you can go. Você pode. Daniel said he'll probably shoot me. Ele provavelmente vai me atirar. Atirar said, contra mim, o Daniel falou. I don't care as no long as you bring de... Dusty eu home. Eu não me importo contanto que você traga o Dusty de volta. So Daniel went então up Daniel to Mr. W's house, Foi até a casa, dirigiu-se à casa do Sr. W. And Mrs. w answered the door. E a Sra. W atendeu a porta. E Daniel mostrou a foto do gatinho. Said, nope, e ela disse, him. Não, nunca vi esse gato na vida. And here came Dusty. E a, ali passou o Dusty. And he jumped into Daniel's e ele pulou arms. no colo do Daniel as as soon as Daniel started to pet him, Assim que o Daniel começou a passar a mão sobre o, o gatinho, Mrs. Dust, Mrs. W. came running out. A senhora W. veio em direção ao Daniel. And she grabbed Dusty out of Daniel's Dusty arms. E ela pegou Dusty dos braços do Daniel. And she said, "That's my cat." E então ela disse: "Esse é o meu gato." Now you get out of here. Você sai da minha propriedade. I will right? we'll call the sheriff. And have him arrest you for trespassing. Ou eu vou ligar agora para o xerife e falar para ele te prender por invasão de propriedade. So Daniel left. Então Daniel partiu. And he called the sheriff. Ele ligou para o xerife e ele disse: "O que eu posso fazer?" And the said, e o xerife disse: "Você não pode fazer nada." Ele disse: "A lei." In Arkansas, ele disse: a lei aqui em Arkansas é que se, o, se um animal de estimação seu se perder, and if they get on your neighbor's property, se ele adentrar ou invadir a propriedade de um vizinho, if your neighbor wants, se o seu vizinho quiser aquele animal, they can claim of your eles podem declarar é, posse sobre aquele animal. He said, you can try and hire a lawyer você pode at até tentar contratar um advogado and take them to court. e levá-lo perante a justiça But he said, I tell you, mas eu já te aviso o senhor e a senhora senhora w provavelmente irão matá-lo antes de ter que enfrentar um juiz por causa dele foi aí então que eu fiquei bem preocupado before God's throne e ali estava eu, então comecei a me dirigir ao trono And de Deus. Was God to judgment, pedir a Deus por é, julgamento. Justiça, Dusty porque, was really our cat, porque o Dusty era o nosso gato, na verdade. He had been a gift from God to us, ele, o Dusty, era um, um presente de Deus para nós. That the W's had no right to him. E que os Ws não tinham direito sobre a vida do Dusty. Silence. E houve silêncio. The Lord didn't say a word. O Senhor não falou uma palavra. Well, finally, Daniel got hold então, of one of the deputies. O, o Daniel achou um oficial ali de justiça. E o xerife também é, tem parentesco com os Ws, o senhor e a senhora W. Mas o deputy não é. Porém, aquele oficial não é. E ele disse ao deputado a situação. Então ele explicou, o Daniel explicou aquele oficial de justiça a nossa situação toda. Ele respondeu: Bom, deixa eu ver o que eu posso fazer por você. So he went então ele foi, to the W's house, foi até a casa do senhor e da senhora W. And he said, I understand e ele disse: Eu entendo que você possui ga o gatinho. Não, não, nunca vi ele. E eles responderam "Não, não, nunca vi esse gato antes." Lá claro que ali no fundo da casa já estava correndo Dusty. Uh, e o deputado disse: "Look, I know that you are cooking methamphetamine on this property." Então, oficial declarou ali, olha, veja bem, eu sei que você está fazendo metanfetamina aqui nessa propriedade. And I am going to search this property. E eu vou fazer uma busca nessa propriedade. E quando eu achar as drogas, vocês dois vão para a cadeia. Então eu vou voltar e vou pegar esse gatinho. Ou, ele disse, você pode dar a Dusty para mim agora, você pode me devolver o gatinho agora. E eu não today. vou fazer um pedido de busca pela sua propriedade. So então ele conseguiu reaver o gatinho. E levou-o de volta para nossa casa. E entregou-o ao Daniel. So Dusty was back home. E, o Dan, e o Dusty retornou ao, ao lar. Later that day Ao fim dar daquele dia, o Senhor falou comigo. Ele disse, você quer saber por que You got dusty back so quickly. Você sabe por que? Você quer saber por que que você conseguiu dusty de volta tão rapidamente? He said, you see, Veja bem. According to the law of the land. De acordo com a lei da daquela terra, da sua legally. Seu estado legalmente. Dusty belonged to the Ws. O dusty pertence aos Ws, o senhor e a senhora He said, And Satan was standing before me. E Satanás estava perante mim, Petitioning, fazendo uma petição, judgment, para o julgamento, that you would never para que fosse decretado que você nunca mais veria o Dusty. Again. God said, but. Então o Senhor disse, porém, months ago, seis meses atrás, você escolheu viver pela lei do reino. E você decidiu não causar o aprisionamento do Senhor W. Ao invés disso, você aceitou os danos que foram causados com o Senhor Você estendeu a sua misericórdia sobre a vida dele. Portanto, o Senhor disse: as minhas misericórdias triunfaram triunfaram over satan's just sobre judgment. o julgamento de satanás. You, see, you never know. Veja bem, você nunca sabe. The decisions you make today, As decisões que vocês tomarem hoje, no matter how difficult não importa they may quão difíceis be. essas decisões podem ser. And believe me, extending mercy to other people is not fun. E eu vou te dizer agora, oferecer misericórdia para outras pessoas não é divertido. It's not you're going to feel like doing. Não é algo que você vai ter vontade de fazer. You're going to to forgive order to do it. Porque você terá que perdoar para conseguir estender a misericórdia. And trust me, you never feel like forgiving. E confie em mim, você nunca sente vontade de fazer aquilo. Você faz isso como um act of your free will. Você faz de acordo com a sua decisão. When you live by that royal law, quando você decide viver dentro dessa lei do reino, você nunca sabe o efeito que aquilo vai repercutir meses ou anos depois, down the road. à sua frente. Do you Dá para entender? OK. Muito bem. One last thing. Uma coisa a mais a that I pray very frequently, uma oração que eu oro frequentemente I ask the Holy tem uma oração que eu faço frequentemente que é eu peço ao espírito santo to convict me para me convencer imediatamente if I have or done wrong. se eu cometer um pecado ou fizer algo errado So that I can immediately que, repent and confess e and ask God's forgiveness e de Deus, and make the matter right. E and I remember one day I said something wrong, um errado, and instantly the Holy Spirit convicted me. Instantaneamente o Espírito Santo me convenceu daquele ato errado injusto. e injusto. And immediately I said, no, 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 that was wrong. Father, I repent, I ask you to forgive me. I renounce and reject what I just said. E imediatamente eu falei, Senhor, eu me arrependo, me perdoa pelo que eu acabei de dizer. Eu repreendo e, re, e recuso tudo o que eu acabei de falar. About two hours later, Duas horas depois. I was doing something entirely different. Eu estava fazendo algo completamente diferente. And suddenly, De the repente, Lord spoke to me. O Senhor falou comigo. And he said, e ele me disse, Just now, agora mesmo, Satan has come before my throne, Satanás veio perante mim no meu tre no meu trono, with his record, com o re com o recorde, com aquela referência. Of what you said wrong, com o registro do que well, você falou que estava incorreto, estava errado duas horas atrás. E ele está agora. Fazendo uma petição perante mim para poder enviar destruição contra a sua vida. O que você quer fazer sobre isso? E eu disse: bem, Senhor, eu disse: bem, Senhor. Eu sei que Satanás tem seus livros. Eu sei que Satanás possui os recordes dele, os livros dele. And you, O oh God, have your books. E tu, ó oh Deus, você, o Senhor possui os seus livros. Now, your books. Os seus livros are the final record. São os registros oficiais, os registros finais. So I am asking what is written in Satan's book concerning what I said? Portanto, eu vou te perguntar agora o que está escrito nos nos registros de Satanás em relação ao que eu falei. To be compared with what is written in para comparar com o que está escrito no seu registro no seu livro because you see i knew veja bem porque eu sabia that i had confessed and repented que eu havia confessado e me arrependido and therefore i knew that that sin was covered With the blood of Jesus. E eu já sabia que aquele pecado havia sido coberto pelo sangue de Jesus. And it was no longer in God's book. Aquilo não estava mais nos recordes no livro de Deus. And I said, so, Lord, if what Satan has written in his book se o que está ali registrado no livro de Satanás, is not in não está registrado no seu livro então eu não acredito que Satanás tenha qualquer direito de me acusar And God said, exactly. e o senhor disse exatamente And that was the end of it. e acabou se encerrou ali aquele assunto aqui está outro aspecto de como vivemos tão descuidadamente we go through our day nós vivemos os nossos dias. And then when we get into bed Quando terminamos o dia e vamos para cama, e we put our head down on the pillow. E encostamos nossa cabeça no travesseiro. We pray like this. Nós oramos assim. Oh Lord. Oh Senhor. If I've sinned today. Se eu pequei hoje. And I don't know about it. E eu não me recordo. Please forgive me. Perdoe-me. Right? Verdade? Yes. Sim. You know you do that. Você faz isso? Você sabe? Now, what have you accomplished? O que você conseguiu com isso? Nothing. Nada. Nada. Nothing. Nada. Nada. O que você deveria ter dito ao invés é Senhor, se eu pequei e não me recordo, me mostre agora. But what you should be praying every morning e o que você deveria orar todas as manhãs Holy Spirit, é, Senhor Deus, Espírito Santo, se eu fizer ou disser qualquer coisa errada hoje, please, por favor, mostre-me imediatamente, imediatamente imediatamente so that i can deal with it right away para que eu possa lidar com aquilo naquele mesmo instante e eu te garanto you will save yourself so much trouble if you'll do that se você fizer isso você vai se poupar de tanto problema na sua vida are there any questions alguma pergunta Anybody have a question alguém tem alguma uh, pergunta just about what i taught tonight sobre o que eu falei hoje à noite Agora, alguém All right, let's pray vamos orar então Father in the name Jesus. em nome de Jesus. Blessed Holy Spirit. Espírito Santo de Deus. Eu estou pedindo agora You will take what has been taught tonight. Senhor tome o que foi ensinado aqui esta noite. And put it into the memories of your people. E que o Senhor fixe essas palavras nas mentes das pessoas aqui. So they will understand. Para que elas possam entender. How this part of your kingdom works. Esta regra do seu reino funciona. I pray, Lord, eu te peço, Senhor, that you will us que o Senhor nos convença instantaneamente if we say or do wrong, se dissermos ou fizermos qualquer coisa errada so para que possamos lidar com aquilo naquele instante. E eu peço que o Senhor nos ajude a viver de acordo com a sua lei do reino para que quando essas situações se levantem nas nossas vidas que a sua misericórdia triunfe sobre o julgo de, de Satanás na nossa vida e eu te agradeço por isso em nome de Jesus Amém